A chuva veio grossa, arrastando o pó que o vento juntou por meses. Caiu sem aviso, como quem decide limpar de vez o tempo parado. O chão, antes duro como pedra, virou lama viva, respirando e devolvendo o que o sol tinha escondido. Zé Bento olhava o quintal pela fresta da janela. Havia anos que não via o céu daquele jeito, escuro, pesado, parecendo chorar por algo que ninguém lembrava mais. Quando a chuva amansou, ele saiu para ver o estrago. O barro chegava no tornozelo e o cheiro de terra molhada subia forte, misturado ao som distante de trovões que ainda se despediam do sertão. No meio do pátio, perto da cerca velha, um brilho o fez parar. Era um lampejo pequeno, quase tímido, refletindo a luz fraca do entardecer. Pensou ser caco de vidro, coisa que o rio carregou. Abaixou, meteu os dedos na lama e puxou o que parecia uma raiz, mas era metal. Um fio fino, retorcido, preso no barro, que se soltou com um estalo seco. Lavou com a palma da mão e ali estava, um colar. O pingente era em forma de flor, com pétalas gastas e um centro dourado que ainda insistia em brilhar. Zé Bento ficou olhando aquele objeto sem saber o que pensar. O coração batia devagar, pesado, como se o tempo inteiro do sertão tivesse parado para ver também. Ele girou o colar entre os dedos e sentiu o peso do frio. A água escorria entre as marcas da corrente e descia pelos sulcos da mão, misturada à lama e à lembrança. Era uma beleza triste dessas que nascem do que ficou esquecido. Voltou para casa, o colar pendurado entre os dedos. Na mesa, acendeu o lampião. A chama vacilou e o brilho do metal refletiu pelas paredes de barro. Era um brilho diferente, quase morno, como se o fogo e a chuva tivessem feito um pacto só para devolver aquilo à vida. Ele colocou o colar sobre o pano da mesa e ficou ali, parado, olhando. Lá fora, a água ainda pingava das telhas num compasso lento. O som parecia repetir uma palavra que ele não entendia. Sem saber por quê, Zé Bento sentiu um arrepio leve, desses que não vêm do frio. A casa parecia respirar, o lampião tremia, e naquele instante ele teve certeza de que o colar não tinha voltado por acaso. Zé Bento morava sozinho num pedaço de terra esquecido, entre o rio seco e o morro pedregoso. A casa era pequena, feita de taipa e lembrança. As paredes guardavam o cheiro de fumaça antiga e o chão as marcas de passos que já não voltavam. Desde que a mulher partira e o filho se mudara para a cidade grande, o tempo ali andava devagar, do jeito que só o sertão entende. Ele falava pouco, comia cedo, dormia tarde e ouvia o vento como quem escuta a conversa de vizinho. Era o vento que lhe fazia companhia, o mesmo que trazia cheiro de flor quando chovia e poeira quando o céu esquecia da água. Aquele ano tinha sido de seca brava. As plantas morreram cedo, o gado definhou e até o canto dos pássaros parecia cansado. Zé Bento já nem esperava mais chuva. Quando ela veio, foi como se o céu tivesse desabado todo de uma vez. 3 dias seguidos, sem trégua. O rio acordou, o barro abriu o peito e a terra bebeu até não poder mais. Depois, o silêncio. Um silêncio tão fundo que parecia vir debaixo da lama. Foi então que o colar apareceu no meio do pátio, como se tivesse sido empurrado para cima pelas mãos do próprio tempo. Nos dias seguintes, Zé Bento não conseguiu pensar em outra coisa. Lavou o colar com cuidado, usando água do pote e um pedaço de pano velho. Debaixo da sujeira, viu que o metal ainda guardava um brilho discreto, um ouro pálido, quase cansado. No pingente havia marcas pequenas, parecendo letras, mas nenhuma se lia inteira. Passava o dedo por cima, tentando adivinhar o que ali estava escrito. Quanto mais olhava, mais sentia que aquele objeto tinha alma. Deixou o colar sobre a mesa e passou a observá-lo como quem cuida de um visitante. À noite, a luz do lampião batia nas pétalas do pingente e lançava reflexos pelas paredes. Às vezes,
Jurava ver o contorno de um rosto na sombra. Não de medo, mas de lembrança. Um tipo de presença que não pesa, só acompanha. No vilarejo, o povo falava muito do passado. Cada pedra tinha sua história, cada árvore sua promessa. O sertão é um lugar que não esquece, mesmo quando finge que esqueceu. E talvez fosse por isso que o colar tinha voltado. O tempo, cansado de esperar, resolve às vezes devolver o que o coração dos vivos deixou para trás. Zé Bento começou a se perguntar de quem teria sido aquele adorno. Não parecia joia de gente rica, mas também não era coisa simples. Era o tipo de enfeite que se ganha de amor. Pensou na mulher que partira, mas logo descartou. Ela nunca gostou de joias. Pensou na mãe, já morta há tantos anos, e se lembrou de uma história antiga, contada por um vizinho de infância. Uma moça que desapareceu nas margens do rio numa noite de chuva igual àquela. Desde então, o colar ficou ali, sobre a mesa, como um pedaço de tempo que se recusava a ir embora. A cada noite, o brilho parecia mudar de lugar, como se respirasse. Zé Bento já não sabia se o objeto pedia para ser lembrado ou esquecido. Só sabia que, de algum jeito, trazia com ele uma história que ainda não tinha acabado. Na manhã seguinte, Zé Bento acordou antes do sol. O chão ainda estava úmido e o cheiro de barro tomava o ar. O colar continuava sobre a mesa, reluzindo fraco sob a claridade cinzenta que entrava pela janela. Ele ficou um tempo olhando, como quem tenta conversar com o silêncio. Pegou o objeto nas mãos, virou, examinou e teve a impressão de que as letras apagadas formavam um nome. Parecia um M, talvez um A. O resto era indecifrável, como palavra antiga que o tempo cansou de repetir. Guardou o colar no bolso e decidiu ir até o povoado. Fazia semanas que não falava com ninguém, e a curiosidade agora pesava mais do que a solidão. O caminho era longo, com trechos de barro escorregadio e o som de água ainda descendo pelos vales. O sertão, depois da chuva, parecia outro mundo. O verde começava a nascer de novo entre as pedras, e os galhos secos ganhavam um tom de esperança que só dura poucos dias. Chegou ao armazém perto do meio-dia. Dona Nezinha, a dona do comércio, abanava o rosto com um pedaço de papelão e resmungava do calor. Quando Zé Bento entrou, ela levantou os olhos devagar, como quem vê um fantasma. Fazia meses que ele não aparecia ali. Sentou-se num banco de madeira, tirou o colar do bolso e o colocou sobre o balcão. "Achei isso no quintal depois da chuva", disse com voz baixa. Dona Nezinha parou. Tocou o colar com as pontas dos dedos e olhou de perto, franzindo a testa. "Isso é coisa antiga, Bento. Muito antiga. Eu era menina quando ouvi falar de um colar assim. Diziam que era de uma moça daqui, Mariana, filha de um fazendeiro das redondezas. Sumiu numa noite de temporal. Ninguém achou o corpo nem os rastros. Só o cavalo apareceu, amarrado no mesmo lugar de sempre." Zé Bento escutou sem interromper. O barulho do vento entrando pela porta aberta misturava-se ao estalar da lenha no fogão. "E o colar?" perguntou. Dona Nezinha suspirou. "Diziam que ela usava um igual, dado por um rapaz daqui da região. Um amor que o pai dela não queria. Ela prometeu fugir com ele, mas a chuva chegou antes. Depois disso, ninguém mais falou no assunto. A família foi embora e a história virou lembrança de esquina." Zé Bento guardou o colar de novo, agradeceu e saiu. O sol queimava alto, refletindo na lama seca. Enquanto caminhava de volta, o pensamento girava como roda presa em areia. Quem era aquela moça? E por que o colar apareceu agora, tantos anos depois? O vento parecia responder, soprando quente pelas veredas, levantando o cheiro de flor e terra. Quando chegou em casa, o dia já se despedia. O pôr do sol pintava o horizonte de um laranja triste. Zé Bento acendeu o lampião e colocou o colar no mesmo lugar de antes, sobre a mesa. O pingente balançou sozinho, como se respirasse. Deitou-se na rede, mas o sono não veio.
Ficou escutando o barulho da noite, o coachar dos sapos, o estalar da madeira, o farfalhar das folhas. A cada som, sentia como se alguém o observasse. De repente, um trovão distante ecoou, embora o céu estivesse limpo. Zé Bento levantou. A chama do lampião tremia e uma brisa fria passou por dentro da casa, varrendo o silêncio. O colar girou sobre a mesa, devagar, até parar apontando para a janela. Ele se aproximou, olhou lá fora e viu apenas o escuro do quintal. Nenhum sinal de gente, nenhum ruído. Só o barulho de uma gota caindo da telha, como se a chuva quisesse voltar sozinha. Voltou para a mesa e tocou o pingente. Estava morno, como se tivesse guardado o calor. Fechou a mão sobre ele e pela primeira vez sentiu algo estranho, uma lembrança que não era sua. Viu o reflexo de uma moça jovem, rindo perto do rio, cabelos longos, vestido claro, e um rapaz com chapéu de palha entregando-lhe o mesmo colar. A cena era rápida, breve, como lampejo de sonho. Quando abriu os olhos, a imagem sumiu, mas o coração ainda batia acelerado. Encostou o colar sobre o peito e murmurou baixinho: "Se for lembrança, que volte com calma. Se for alma, que descanse." Depois apagou o lampião. O breu tomou conta, e só o brilho pálido do pingente, refletindo o luar que entrava pela janela, ficou aceso, como um pequeno coração que ainda pulsava no escuro. O sol nasceu preguiçoso no outro dia. A terra ainda fumegava, soltando aquele cheiro doce de barro aquecido que só o sertão conhece. Zé Bento acordou cedo, mas ficou deitado por um tempo, ouvindo o canto das rolinhas e o estalar da madeira velha. O colar continuava na mesa, imóvel, como se também esperasse o dia clarear. Quando se levantou, a luz do amanhecer atravessava a janela e batia direto no pingente, fazendo-o brilhar de novo, só que dessa vez mais forte, como se pedisse para ser notado. Enquanto tomava o café preto, o pensamento não saía da cabeça. A história que Dona Nezinha contara se encaixava demais naquele achado. Uma moça desaparecida, um temporal, um amor proibido, e agora aquele colar voltando à superfície depois de tantos anos. O sertão tem dessas coisas. O tempo demora, mas não esquece, e quando resolve lembrar, é para valer. Zé Bento decidiu procurar mais. Depois do meio-dia, pegou o cavalo e seguiu pelo caminho de terra até a antiga fazenda dos Moura, onde diziam que a moça Mariana morava antes de sumir. O lugar estava abandonado há décadas. O mato tomara conta, as janelas caídas deixavam entrar o vento, e o telhado, meio despencado, parecia curvar-se sob o peso das lembranças. Parou diante da porteira enferrujada e respirou fundo. O ar ali era diferente, pesado, parado, como se o tempo tivesse ficado preso naquele pedaço de chão. Entrou devagar, os passos afundando na terra úmida. Lá dentro, as paredes rachadas ainda guardavam pedaços de tinta azul. No canto, um retrato torto, quase apagado, mostrava uma mulher de vestido claro e expressão serena. A moldura estava quebrada, mas a imagem resistia. Zé Bento se aproximou, limpou com a manga da camisa e sentiu um arrepio percorrer o corpo. O rosto da moça tinha algo familiar. O mesmo olhar doce e triste que ele vira na lembrança da noite anterior. Sentou-se num banco de madeira e ficou ali, em silêncio. O vento passava pelas frestas e fazia o telhado ranger. De repente, algo caiu do forro. Uma pequena caixa de metal, amassada, coberta de poeira. Pegou, abriu com cuidado e encontrou dentro uma folha dobrada. Era uma carta, escrita com letra fina já desbotada pelo tempo. As palavras eram curtas, mas doídas. Se o destino não me deixar partir, que esta lembrança guarde o que fomos. O colar é promessa, que ele volte à luz quando o tempo decidir perdoar. Zé Bento ficou sem fôlego. Dobrou a carta e olhou para fora. O sol queimava. E o vento agora parecia sussurrar o nome que a letra tentava esconder. Mariana. A história estava ali, inteira, só que sem final.
Antes de sair, olhou de novo para o retrato e teve a impressão de ver o colar no pescoço da moça pintada. A corrente, o pingente em forma de flor, tudo igual. O coração bateu mais forte. Guardou a carta no bolso e deixou a fazenda em silêncio. No caminho de volta, o céu começou a fechar outra vez. Nuvens pesadas vinham do norte, trazendo o cheiro de chuva. Zé Bento apressou o passo, mas o pensamento ficou preso nas palavras da carta. Que ele volte à luz quando o tempo decidir perdoar. Aquilo ecoava dentro dele como um canto antigo, desses que a gente não esquece mesmo sem entender. Quando chegou em casa, o vento já rugia pelas frestas da porta. O colar estava no mesmo lugar, imóvel. Pegou-o com as mãos ainda trêmulas e, sem pensar muito, colocou-o sobre o peito. O metal gelado encostou na pele e pareceu pulsar, como se respirasse junto com ele. O trovão estourou longe e logo veio o primeiro pingo. Zé Bento abriu a porta e ficou parado na varanda, olhando o céu desabar outra vez. A chuva caiu pesada, misturando água e lembrança. Ele fechou os olhos e, por um instante, viu a moça do retrato correndo pela estrada. Os cabelos soltos, o colar brilhando no pescoço. Não era assombração, era o tempo mostrando o que guardou. Ficou ali até o fim da chuva, sem medo, sem palavra, apenas sentindo o peso leve de algo que finalmente voltava ao seu lugar. A chuva durou a noite inteira, firme, sem trovão nem relâmpago. Só o barulho constante da água batendo no chão e o som do vento passando por entre as frestas. Zé Bento não dormiu. Sentou-se perto da mesa, o colar nas mãos, olhando o pingente brilhar à luz do lampião. De vez em quando, fechava os olhos e via flashes de algo que não era lembrança, mas também não era sonho. Um rosto, uma voz, o cheiro do rio. Tudo vinha e ia como onda. Quando o dia clareou, o chão já estava outra vez encharcado. A chuva tinha lavado tudo, a poeira, o medo, até as pegadas da véspera. Zé Bento abriu a porta e viu o quintal coberto por pequenas poças que refletiam o céu pálido. O mundo parecia quieto, como se tivesse acabado de acordar. Caminhou até o terreiro e sentiu a lama fria subir entre os dedos dos pés. O colar, pendurado no pescoço, parecia pulsar leve, no mesmo compasso do coração. Voltou para dentro e tirou do bolso a carta que encontrara na fazenda. Colocou-a sobre a mesa, ao lado do colar. As letras desbotadas pareciam mais nítidas agora, como se a chuva tivesse dado nova vida ao papel. Ele leu de novo, devagar, parando em cada palavra. O colar é promessa. A frase se repetia na cabeça como reza dita no escuro. Naquele instante, entendeu o que o tempo queria dele. O colar não era apenas lembrança, era pedido. Um pedido antigo, esperando alguém para cumprir. E talvez, por algum capricho do destino, coubesse a ele devolver aquilo ao lugar certo. Sem pressa, preparou um embrulho simples, a carta dobrada dentro de um pedaço de pano branco, o colar envolto junto, amarrado com linha grossa. Saiu de casa e seguiu pela estrada de terra, o sol abrindo caminho entre as nuvens. Cada passo levantava um pouco de barro úmido e cheiro de planta viva. Caminhou até o rio. A correnteza ainda era forte, mas a água agora corria limpa, transparente. Ajoelhou-se na beira e abriu o pano. O colar, iluminado pelo sol da manhã, parecia ouro novo. Passou o dedo pelas letras apagadas e murmurou o nome que agora sabia de cor. Mariana. Se o tempo perdoou, que a lembrança descanse. Disse baixo, como quem fala para alguém ao lado. Então mergulhou o colar na água, devagar, até ele sumir. Por um instante, a superfície se iluminou. Não era reflexo, era luz própria, quente e calma. O brilho se espalhou pela correnteza e a carta molhada se abriu sozinha, flutuando por alguns segundos antes de seguir o curso do rio. O vento soprou forte, varrendo o cabelo grisalho de Zé Bento e levantando folhas em volta.
Um arrepio percorreu o corpo, mas não de frio. Era o toque leve de algo que se despedia. Ele fechou os olhos e ouviu bem de longe o som de um riso. Suave, doce, como o de alguém que finalmente foi encontrado. Ficou ali até o sol subir alto. A água refletia o céu limpo e o mundo parecia novo. Quando voltou para casa, o peso no peito já não existia. O lugar estava mais leve, o silêncio menos denso. Sobre a mesa, onde o colar costumava ficar, havia apenas uma pequena marca circular, como se o metal tivesse deixado um vestígio de luz antes de ir embora. Zé Bento sentou-se na rede e olhou o horizonte. O vento passava pelas frestas, mas agora trazia cheiro de coisa boa, de terra viva, de chuva antiga transformada em lembrança. Fechou os olhos e sorriu. Naquela tarde, o povo do vilarejo jurou ter ouvido o som de um sino vindo do norte, mesmo sem igreja por perto. Alguns disseram que era aviso de mudança, outros que era a alma agradecendo. Mas Zé Bento sabia, era o sertão respirando de novo, lembrando do que um dia prometeu não esquecer. Nos dias seguintes, o sol voltou a reinar, firme, alto, como se quisesse secar o que restava da memória da chuva. O quintal de Zé Bento começou a florescer. Brotos miúdos surgiram entre as pedras, e a terra rachada ganhou cor de novo. Ele passava as manhãs sentado na varanda, observando o vento brincar com as folhas, e nas tardes escutava o silêncio, que agora parecia ter voz. De vez em quando, olhava para a mesa e lembrava do colar. Ainda via o círculo claro deixado no tampo de madeira, uma marca quase dourada, feita não de metal, mas de lembrança. Nenhum brilho é eterno, pensava, mas alguns aprendem a ficar no invisível. O povoado voltou a falar de Mariana. A notícia correu pelas bocas como vento antigo. Dizem que o colar dela apareceu. Uns riam, outros se benziam. Ninguém sabia de fato, mas todo mundo sentia que o tempo tinha ajeitado alguma coisa. As águas do rio baixaram, e o espelho d'água, calmo, refletia o céu sem pressa. Quem passava por lá jurava ver um lampejo dourado entre as pedras, mas ninguém se atrevia a mexer. Numa tarde quente, Zé Bento foi até o rio mais uma vez. Levava nas mãos uma pequena flor colhida do quintal. Chegando lá, ficou parado, olhando a correnteza leve, e soltou a flor sobre a água. Ela seguiu flutuando, girando devagar, até desaparecer na curva. Ele sorriu. Não era adeus, era gratidão. Quando voltou, a casa parecia mais viva. O cheiro de café se misturava ao da terra molhada do dia anterior. O vento entrou pela janela e mexeu as cortinas, e o lampião aceso balançou a chama num ritmo calmo, como se respirasse. Zé Bento sentou-se na rede, fechou os olhos e ouviu o som distante da chuva, mesmo sem nuvens no céu. E naquele instante, entendeu que o sertão tem seu próprio jeito de guardar promessas. Às vezes no barro, às vezes na lembrança, às vezes no coração de quem ficou para ouvir. E é assim que o sertão lembra, lembrando para nunca esquecer.